So don't tell me how to act or how I should be. All we wanted is to be free. We don't wanna be like you. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Bruna TV. Hoje eu vim aqui com mais uma colaboração, dessa vez é com a Carol Alves, do canal Carol Alves, que vai aparecer aqui do meu lado. Ela é minha amiga aqui do YouTube, um dia a gente ainda vai se conhecer, amiga, tá bom? Eu vim aqui avisar vocês, além dessa collab, uma vez por mês a gente vai se reunir e fazer um vídeo em colaboração, nós duas juntas, só que com foco em comida. É por isso que a gente veio fazer uma colaboração aí, fazer um vídeo de cabelo capa de revista usando comida. A maioria de vocês já deve estar familiarizada com esse tema, porque né, eu já trouxe muitos vídeos aqui de hidratação caseira que usava comida no cabelo, mas essa em especial é maravilhosa, topíssima. No canal da Kala também fez uma hidratação usando comidas. Eu resolvi usar tapioca no cabelo, será que deu certo? Essa hidratação é muito boa pelo simples fato de o cabelo não fica bom apenas no dia que você fez a hidratação. Ele fica bom nos outros 2 dias seguido a hidratação. Eu espero muito que vocês gostem, não deixem de clicar no gostei, se inscrevam no canal. É isso, pessoal, vamos lá e continue assistindo esse vídeo. Para essa misturinha a gente vai usar 200 ml de água e 2 colheres de tapioca. Se o seu cabelo for curto, usa apenas 100 ml de água e 1 colher de tapioca, beleza? Aí você vai colocar isso ao fogo e vai misturar e ficar mexendo, mexendo, mexendo até virar um gel. Depois que você fizer isso, coloca no recipiente e deixa esfriar até ficar morninho. Enquanto esfria, lava o cabelo só com shampoo, enxágua, lava de novo, lava muito bem a raiz do cabelo. Depois que você lavou o cabelo, seca o cabelo com a toalha. Depois que você fizer isso, secou o cabelo, certo? Você já pode misturar a tapioca que tá em gel com o seu creme de cabelo. Vai virar um gel branco, né, mais ou menos. Você pode usar o creme de hidratação que você quiser, não tem problema nenhum. Depois que você fizer essa misturinha, é só você passar no cabelo e ir enluvando mecha por mecha e deixar agindo no cabelo por lá meia hora ou mais, não é verdade? Você vai ver que na hora que você enxaguar depois de meia hora, vai estar desmaiado o seu cabelo. É muito gostosa essa sensação, é muito macio que fica o fio, sabe? Não sei nem explicar. Ficou meu cabelo, nenhuma novidade porque eu mostrei no início do vídeo, senão a pessoa começava a fazer surpresa. E pra quem assistiu até o final, eu tenho uma novidade muito legal. Estou realizando o sorteio desses 2 tônicos porque a Crina de Cavalo resolveu me presentear com 8 tônicos de crescimento capilar deles, que é de Nanovin A. E como eu recebi 8, eu dei 2 para um tio meu que tem calvície. Ele vai testar para ver se também ajuda na calvície. Eu tô testando o meu cabelo e já vou adiantar que tá dando certo. Mas eu vou fazer um vídeo mais detalhado falando sobre eles e o modo de usar, tá bom? Pra você concorrer, vão ser 2 ganhadoras, cada um vai ganhar 1. É só você se inscrever no canal, dar um gostei. Depois que você fizer isso, vai na descrição do vídeo, que também vai ter todas as regras lá. Clica no meu Instagram, que vai ter a foto oficial. Curte a foto oficial. Marca uma amiga e não se esqueça também de seguir o Instagram da Crina de Cavalo, tá bom? É simplesinho, gente. Esse foi meu presente para as pessoas que assistem até o final dos meus vídeos e eu recomendo você começar a assistir até o final do meu vídeo porque pode acontecer mais sorteios desse tipo. O vídeo da Kala vai estar aqui no final do vídeo, mas antes de tudo não deixe de clicar no gostei, não deixe de se inscrever no canal. Um beijo, não desistam de mim. Até o próximo vídeo e tchau! With the burden down, ow, ow, ow. Of course. And wouldn't we be better off in a world?